está começando mais uma edição do MMTV e aqui, ó, do jeitinho que a gente gosta, num aras rodeado de beleza, de muita marcha, de imponência. Estamos falando, é claro, gente, do Manga Larga Machador. E o programa de hoje está recheado de muita reportagem incrível. A gente vai falar dos livros de registros especiais. Que livro é esse, gente? Pois é, você vai ficar sabendo. Vamos falar também das retomadas dos eventos oficiais que aconteceu em estado lá do Nordeste. Mas tem muito mais. Não sai daí, olha só. Copa de Marcha dos Aras WFR e HBR marcam a retomada de eventos oficiais na Bahia. Elite da Raça. Saiba quais os requisitos para entrada de animais nos livros de registros especiais da BCCMM. Apresentador do quadro Marcação Cerrada se classifica para as disputas dos grandes campeonatos. Aras Morada Nova revela como tem adaptado o manejo e treinamento dos machadores durante a pandemia. Criador e parceiro do Machadores pela Vida visita o hospital beneficiado pelo projeto social da raça. Mas tem muito mais, viu? Vamos falar ainda da dúvida do internauta, as agendas de leilões oficiais e também dos eventos da raça. Tudo isso é agora no MMTV. A gente começa a primeira reportagem do nosso programa falando dos eventos oficiais que tiveram retomada lá na Bahia. Gente, finalmente aconteceu a primeira Copa de Marcha do Criatório WFR, lá no Aras deles, juntamente com Aras Beira Rio. Foram 185 animais inscritos em 2 dias de julgamento. E quem promoveu, gente, foi a Associação de Criadores da Bahia. Vamos dar uma olhadinha? Uma espera longa. 5 meses e meio sem eventos do Machador no estado da Bahia. A pista ficou vazia. É, mas só até o mês de setembro começar. Obedecendo todas as normas sanitárias de segurança, os eventos aqui no estado voltaram. Essa daqui é a Copa da Retomada no Aras WFR. Essa Copa da Retomada, como eu falo, não é a Copa da WFR nem a HBR, é a Copa da Retomada. A Copa de todos os criadores, a Copa de todos os profissionais da raça. Teve o número recorde de inscrições. Isso para a gente é gratificante demais. A gente também tentou buscar o lado social, né? E nesse lado social, os criadores abraçaram unhas e dentes o projeto e doaram coberturas de grandes e renomados cavalos. A gente está esperando arrecadar entre 80 e 100 mil reais em prol da instituição Marchadeiras, que é uma instituição que faz um trabalho muito bonito social. São esposas de criadores aqui do estado da Bahia, que fazem um trabalho social relevante. Né, de doações, e a gente não podia deixá-las de fora nesse momento. Dos 198 animais inscritos, 58 marchadores da Marcha Batida, avaliados no primeiro dia de evento. Já Guarda Boa Terra foi o reservado cavalo júnior. O gesto mais completo ficou com o cavalo Baio. Observe só. Mas repara a movimentação de Espádua, que é membro anterior, mais estável. Com isso, todo o anterior vício perfil é mais equilibrado. E com isso, ele desperdiça menos movimento. Ele tem uma condição de amplitude melhor. Relevo Caraíbas, o campeão cavalo júnior de batida. A próxima categoria veio com marchadores de peso. Agitou até o chat da transmissão ao vivo. O chat bombando aqui. A turma comentando que nessa categoria nós temos 2 campeões nacionais. São eles, os coletes 50 e 54. Disputa forte para a cabeceira. Ao final, deu gesso do Centauro reservado de marcha batida. Apolo Grande Monarca, segundo Fabiano, a boa sela e a vantagem na condição do movimento levaram o Garanhão ao destaque da prova. O campeão. Cavalo à frente de atitude muito nobre, de muita qualidade de posicionamento, que dá ainda leveza no movimento, estabilidade, qualidade de amplitude passada melhor do primeiro. E na montada, embora o segundo também seja muito macio, muito bom de montada, o primeiro, sem dúvida, é o melhor cavalo de montada do campeonato, por isso definição. Esse cavalo ele é um fenômeno de sela. Fenômeno de sela. Selão de verdade. Muito fácil tocar também. E a sela dele é diferente mesmo. Por isso que ele falou lá na hora do comentário.
Na rodada das fêmeas, campeã e reservada de marcha, o Bruta e a O, em comum, tiveram a comodidade, adestramento e a regularidade. Ganhou o campeonato a mais lapidada no gesto, Flor do Guariroba, a campeã jovem da marcha batida. De atitude natural de apresentação, todas as duas são muito boas, mas quando a gente vai para o diagrama, a preta é um pouquinho mais lapidada. Quando a gente vai para a coordenação, mão e pé, a preta é melhor. Então, o gesto de marcha, o item principal da avaliação, a gente encontra hoje mais lapidado na égua da primeira posição. Com égua sênior, encerramos as categorias diagramadas, naturais e, segundo Fabiano, boas na montada. Campeã e reservada, Uganda da Bretanha, fizeram bela apresentação. A decisão pela campeã, Encrenca JGX, veio nas seguintes vantagens. Hoje a vantagem da castanha é um pouquinho nos anteriores, na correção de linha de aprumo visto por frente, e um pouquinho quando a gente pega da marcha média para a marcha mais alongada, ela ter de pronto responder um pouquinho melhor. Eu comecei a tentar baixar um pouquinho mais à frente da minha, a minha égua começou um pouco nervosa, a outra égua começou muito bem, mas aí foi cansando, foi se desgastando mais um pouco, foi aí que a encrenca acho que sobressaiu. Na correção do anterior, mais alinhada, mantendo o diagrama, mas sem com certeza tirar a qualidade da égua de reservado, que é excepcional. A disputa entre os campeões de marcha no grande sempre gera muita expectativa. Um campeonato à parte. Apolo Grande Monarca levou o primeiro prêmio campeão dos campeões. Chaite da Baixa Funda, o reservado, campeão dos campeões. Relevo Caraíbas, Cavalo Júnior, a prontidão, o pautou em pista. Teve desempenho de veterano, segundo Fabiano. Estreante nas competições e campeão dos campeões. Gesto de marcha, sobretudo, muita comodidade, né? Qualidade de movimento. Isso chamou bastante atenção. E obviamente que todo cavalo tem alguma coisa para corrigir, mas no momento aqui foi o cavalo realmente que representou. Estava todo mundo ansioso para estrear ele, que ele tem um potencial muito grande, está um cavalinho verde ainda, não tem muito trabalho com ele, mas a gente tem uma expectativa grande com ele, viu? Nas cinco finalistas, éguas de qualidade, enfatizou o árbitro, formou o pódio com o Fana EAO, primeiro prêmio campeã das campeãs. Encrenca JGX volta como a reservada campeã das campeãs de marcha. E a campeã tem um nome em homenagem à filha do apresentador. Para Maria Flor, Flor do Guariroba, somou diagrama ao movimento. A campeã das campeãs de marcha. A égua que foi campeã dos campeões, embora nova também, com uma atitude muito bonita, uma nobreza muito grande na apresentação. E querendo ou não, o concurso de marcha também é uma coisa que você tem que olhar um animal e ele chamar a atenção. É um concurso, né? E dentro do gesto, dentro dessa nobreza, foi a que se destacou. Nível muito bom, a Bahia está precisando de uma marcha batida dessa qualidade. Nosso estado, a gente sabe que predominantemente a gente tem um foco maior na picada, mas a marcha batida na Bahia não morreu, não vai morrer, ainda tem muito bons animais. Daqui a pouquinho a gente volta com a Copa da Retomada mostrando a marcha picada. E falando em eventos, gente, o calendário de Copa de Marcha e Exposições já está bombando. E é isso que você vai conferir agora. De terça a sábado acontece a 35ª Exposição Estadual do Rio de Janeiro, em Petrópolis. O evento é promovido pela Acemerge. Sexta e sábado ocorre a primeira Copa de Marcha de Juatuba, Minas Gerais. A promoção é do núcleo da Grande BH. Nos mesmos dias tem a Copa de Marcha Retomada Granja do Torto no Distrito Federal. A Associação dos Criadores de Brasília promove o evento. Bambuí recebe no sábado a terceira Copa de Marcha da cidade, promovida pelo Núcleo do Alto São Francisco. Na mesma data, tem a 10ª Copa de Marcha do Cavalo Manga Larga Marchador de Campo Brito. A Associação de Sergipe promove o evento. E não sai daí, porque daqui a pouquinho a gente mostra a reportagem sobre os livros de registros especiais. A gente está falando da elite da raça. E também, gente, a dúvida do internauta. Ele quer saber como que é feita a inscrição dos marchadores nos concursos de marcha.
Estamos de volta e agora vamos falar sobre os livros de registros da ABCCMM. Você tem ideia de quantos são e para que servem cada um? Pois é, a gente está aqui no Aras, Morada Nova, e olha só quem que chegou aqui. Teorema da Morada Nova, que foi aqui, Paulinho. Obrigada, viu, Paulinho? Por ter trazido essa belezura aqui para a gente. O Teorema, inclusive, ele faz parte de um dos livros especiais da ABCCMM. É o livro de elite da raça. Você tem ideia de como que é isso? Teorema tá, gente, no livro de elite 8. Ele é tetracampeão nacional de progênie de pai, é um dos principais reprodutores da raça e, claro, um dos principais reprodutores aqui do Aras Morada Nova. E a gente vai agora entender um pouquinho como que funcionam estes livros da elite da raça. Isabela Andrade, é com você. Nós temos 8 livros que são oficiais para controle genealógico do Mangalarga Machador. A gente chama de MM, que é Mangalarga Machador, né? Então a gente tem do MM1 ao MM8. Eles também são chamados, assim, comumente de livros de controle. O que quer dizer o MM1 e o MM2? Eles são animais, o MM1 para macho, o MM2 para fêmeas. Quer dizer que eles são filhos de animais já registrados. Então, para inscrever os potros já controlados, que a gente chama. Quando uma associação começa, né, é um grupo de criadores que seleciona animais com determinadas características, eles se organizam, né, para registrar esses animais em livros. Você tem que começar de um marco, né, você não tem controle genealógico oficial nenhum. Então são criados livros abertos. No caso do MM3, é o livro para registro de machos em livro aberto. O que quer dizer isso? Você não tem genealogia conhecida. Esse animal é apresentado, não se conhece oficialmente, né, os pais nem a mãe desses animais, a genealogia desse animal. Então esse animal ele é registrado pelo fenótipo. O que é isso? O técnico vai lá, ele vai ver a característica desse animal, se ele está dentro do padrão racial do Mangalarga Machador. O primeiro animal, né, o primeiro macho registrado no Mangalarga Machador, no livro aberto, foi o Angaí I. O MM4 também é um livro de registro para animais em livro aberto, só que para fêmeas. Foi criado juntamente com o MM3, né? Para as primeiras éguas registradas no Mangalarga Machador, quando se iniciou a escrituração genealógica da raça. Esse livro aberto, além de ser o início de qualquer associação, de registro genealógico de qualquer associação, ele pode ser utilizado em outros momentos. Por exemplo, hoje nós estamos utilizando os livros abertos. Para quê? A gente chama de resgate genético. São animais que se perderam durante o tempo a parte escriturária da genealogia deles. Então, por exemplo, você tem um criador que, por algum motivo, ele abandonou o registro genealógico dele, mas continuou criando esses animais, né? Ele tem os animais de características Mangalarga Machador, são puros na fazenda dele, mas ele não tem como provar geneticamente, através de DNA, a genealogia desses animais. Então, a gente está utilizando esses livros abertos para resgatar esses animais para a raça. Nada mais é do que um aval que o técnico dá para esse animal entrar em reprodução. Isso é feito a partir dos 36 meses. Então o técnico vai até a fazenda, ele vai fazer uma análise desses animais, ele vai ver se tem algum defeito classificante ou se esse animal obtém a pontuação mínima, né, de acordo sempre com o padrão racial do Mangalarga Machador. E ele dando esse aval, esse animal vai ser mensurado e registrado. Os machos no MM5 e as fêmeas no MM6. Uma ascendência conhecida, completa, por exemplo, eu tenho um animal e só tenho o pai e a mãe conhecido. Então a gente chama de A1, que tem uma ascendência conhecida. Se eu tenho duas descendências conhecidas, pai e mãe completo, e avô e avó completo, eu chamo de A2. Se eu tenho pai, mãe, avô e bisavô, eu chamo de A3. E a partir daí a gente chama de P. Isso foi criado para facilitar até ao criador a fazer a seleção dele, né? Se ele quer ter uma genealogia sempre completa, conhecendo todos os ramos, né, de genéticos daquele animal, ele vai evitar de cruzar talvez com um animal de livro aberto, porque se ele tiver um animal P e cruzar com um animal de livro aberto, o filho já vai nascer A1.
O macho, o que ele precisa para entrar no MM7? Ele precisa ter 10 filhos que tenham sido campeões de morfologia ou reservados campeões de morfologia, ou em concursos de marcha, né? Ou que esses filhos tenham sido campeões de progênie, feito partes, né, da progênie desse animal. Uma matriz para entrar no livro MM7, ela tem que ter pelo menos 8 filhos regularmente registrados no registro genealógico, né? Eles têm que ter já documentado aqui esses 8 filhos em algum livro. E desses 8 filhos, já tem que ter pelo menos 2 filhos que tenham sido campeões ou de morfologia, em exposições normais, ou de marcha. Ou então, 2 conjuntos de campeões de progênie. Desde que não seja a mesma formação, os mesmos animais, tem que ser feito por filhos diferentes, né? Isso tudo que eu estou dizendo, as exposições tem que ser com mais de 100 animais, tá? Exposições com menos de 100 animais não conta para pontuação para os livros de elite. O M7 é um livro que foi feito, né, com requisitos para premiar ou diferenciar animais que preencheram aqueles requisitos, né? Então acho que é uma consequência do trabalho, né? São as éguas e os cavalos que produziram bem, né? Que ao longo dos anos foram tendo filhos premiados, que conseguiram chegar no MM7, né? No caso do macho, ele tem que ter 10 filhos campeões de morfologia em exposições convencionais. Ele tem que ser campeão de progênie, o macho, né, em questão. Desses 10 filhos campeões de morfologia, ele tem que ter pelo menos 3 também campeões de marcha, tá certo? Desses 10 também, ele tem que ter pelo menos 1 campeão numa prova funcional, ou que esse animal fique entre os 5 primeiros na cavalgada planilhada, e também que um desses 10 filhos tenha um título, um primeiro prêmio, né, na prova de ação realizada nas exposições oficiais nossas. A fêmea, para obter o título de livro de elite especial, né, o MM8, ela também tem que ser campeã de progênie. Ela tem que ter pelo menos 8 filhos registrados regularmente no serviço de registro genealógico nosso. Desses 8 filhos, 2 filhos delas tem que ter o título de campeão de morfologia nas exposições, o título convencional nas exposições oficiais. Ela tem que ter pelo menos 1 que tenha ficado até o 10º lugar em cavalgada planilhada, cavalgada com no mínimo 30 concorrentes. E desses 8 também, pelo menos 1 filho que tenha obtido o título de primeiro lugar numa prova de ação, numa exposição oficial nossa. O cavalo, para conseguir chegar no MM8, não adianta ter só uma boa equipe, ter número de filhos, ele tem que ter realmente resultado num volume muito grande, né? Então, realmente é mérito do cavalo, por isso que eles são diferenciados. Na nacional, os títulos são considerados reservados também. Então, o reservado campeão desses, todos esses títulos na nacional é contado também a pontuação normal, como se fosse campeão numa exposição oficial para a introdução nos livros de elite. Enquanto eu estou aqui acompanhando o trabalho das éguas neste andador, a gente vai ver agora a dúvida de um internauta. Você também tem alguma dúvida sobre inscrições do seu machador nos concursos de marcha? Então dá uma olhadinha. Hoje é dia de tirar a dúvida do internauta Juan Pablo. Ele tem uma égua e quer saber como faz para ela participar das Copas de Marcha. Para responder esse assunto, eu tenho aqui comigo Darlan, que é da promotora Três Barras. Darlan, como que a gente pode fazer nesses casos? O que o animal precisa ter? Olha, para a inscrição de uma Copa de Marcha, o animal tem que apresentar o registro definitivo da Associação Brasileira do Cavalo Manga Larga Machador, tem que ter a idade de 36 meses e um dia. A partir do momento que ele tiver com essa idade já devidamente registrado junto à associação, o expositor pode habilitá-lo e inscrevê-lo numa Copa de Marcha. Só procurar a promotora, fazer a inscrição e participar do evento. E no caso de exposições, o que que muda? Muda porque na exposição nós temos animais puxados, são habilitados com a idade a partir de 12 meses, nesse caso com registro provisório. Né? Participarão os animais com até 36 meses, estarão participando nas categorias dos animais jovens, são os animais puxados. O que muda da exposição para a Copa de Marcha é somente isso, questão de idade é somente isso. Obrigada, Darlan. Muito obrigada pela participação, Juan. E se você aí de casa também tem uma dúvida, manda pra gente no YouTube, é só seguir. É isso.
isso, gente. Se você também tem alguma dúvida, manda pra gente que a gente vai atrás da resposta pra você. Não sai daí, daqui a pouquinho a gente volta com a Copa da Retomada e agora nós vamos mostrar a disputa na Marcha Picada e também um bate-papo com o Flávio Gutierrez, o anfitrião desta gravação de hoje. E a gente começa este bloco agora. Eu estou aqui com o Flávio Gutierrez, que faz todo o trabalho aqui do Aras Morada Nova, né, Flávio? De planejamento, de criação, de todo o processo de seleção, não é isso? Isso aí, Fernanda. Aqui, né, juntamente com minha mãe, com minha irmã e com todo o pessoal do Aras, a gente participa ativamente de todo o processo aqui que envolve o trabalho de criação do Aras Morada Nova. E como é que você viu, né, e vê ainda esse mercado da pandemia em relação à criação dos cavalos, Flávio? Na verdade, quando o estudo começou, lá em março, confesso que a gente ficou um pouco preocupado, né? E não sabia como a coisa ia acontecer. Mas mantivemos aqui as atividades no Aras, né? Mesmo sem participação nos eventos. E acho que nem o mais otimista dos criadores poderia imaginar que o Mangalarga Machador passaria tão bem por essa pandemia. Vocês tiveram que fazer alguma adaptação assim em relação ao treinamento, ao manejo dos animais de pista? A gente deu uma diminuída no ritmo, né, dos animais que estavam em preparo de pista, visto que não teríamos eventos para participar. E em compensação, voltamos muito assim, para as atividades aqui de dentro, né, da porteira para dentro, da fazenda, com várias medidas e readequando aí para o novo modelo que a gente tinha que encarar, né, nesse ano tão atípico. Fizemos lives, né? Fizemos leilões, né? E tudo funcionou. Todo mundo se reinventou, né, Flávio? Todo mundo se reinventou, a verdade é essa. Vocês também, não ficaram aí. Todo mundo buscou alternativa para poder encarar esse ano. E assim foi feito. Melhoramos, tivemos muito processo de melhoria aqui dentro da fazenda, né? Tivemos tempo para olhar, não só nós, mas acredito que muitos criadores tiveram tempo para olhar para dentro do próprio negócio, né? Para quem não tem o cavalo como negócio principal, teve mais tempo para se dedicar à atividade, então... Teve um lado positivo nisso. Teve um lado positivo, né? Subimos, né? Adaptar e, ao mesmo tempo, melhorar em certos pontos a atividade nossa aqui. Também muito importante falar da associação, que conseguiu manter a raça, né? Vamos dizer assim, de certa forma ativa, dentro do possível. Né? Infelizmente, não tivemos a nossa nacional. Mas os eventos retomando e estamos por vir aí um campeonato brasileiro de marcha. A CBM está chegando aí. Isso aí. Tem alguma aposta? Nesse tempo que vocês estiveram aí presente, aí, né? Mais presente durante a pandemia, teve alguma surpresa? Que vocês aí, de repente, falaram, gente, esse aqui está bom para o CBM? Na verdade, a gente antecipou, né? Como não teve eventos nem a nacional, a gente antecipou os animais que vão começar a carreira de pista ano que vem. O processo deles de doma, de preparo. Então, com certeza, a gente tem algumas novidades aí que não puderam sair para a pista esse ano, mas que a gente tem muita expectativa aí do CBM para frente, a gente está podendo aparecer com eles aí. E você acha que teve que ser um trabalho mais intenso, assim, para uma preparação mais rápida? Não, acho que pelo contrário. Por ter sido essa surpresa, assim? Acho que a gente teve tempo, né? Esse ano a gente teve mais tempo para poder preparar esses animais de maneira diferente, com mais calma, sem tanta pressa. Então, tem boas novidades aí, se Deus quiser, para aparecer do CBM em diante. A gente está aqui pertinho da Baia, gente, da delícia da Morada Nova. Essa é especial aqui, né, Flávio? Essa com certeza, né? Essa égua, muita gente já conhece. Essa égua foi a grande campeã nacional do ano passado. E da mesma forma, grande campeã jovem de 2018. Uma égua muito nova, a primeira neta do Teorema aqui dentro do Aras Morada Nova. Então, animal que, sem dúvida, hoje é dos mais representativos que a gente tem, né? E é um orgulho muito grande para a gente aí ter feito uma égua tão precoce, já bi-grande campeã nacional. Ô Flávio, isso é tão legal, né? Como é que você vê isso, hein? Os jovens virando campeões adultos. Bom, Fernando, antigamente tinha uma mística que os campeões, grandes campeões jovens, não viravam, né, quando montados. Primeira coisa é definir muito bem o que é virar, né? Porque não necessariamente o animal tem que ser campeão nacional de marcha para virar. No caso da Delícia, foi muito especial porque ela foi campeã da raça quando puxada, foi campeã das campeãs e logo no primeiro ano dela, quando montada, também foi a campeã da raça.
Então foi um motivo de orgulho muito grande para todo mundo aqui. Um animal que nasceu aqui, né, foi de 3 gerações Morada Nova, né, teve toda a sua carreira de pista sendo preparado por nós e tão precocemente chegou aí a esse título máximo, né, da raça no ano passado. Não só ela, né, os companheiros dela, vamos dizer assim, que também foram grandes campeões puxados, o Comandante Alfaro, a Celeste Alfaro, o Rivelino da Plataforma, também tiveram excelente performance ano passado. Então prova que cada vez mais essa nova geração aí, esses novos animais, têm tudo para corresponder também com a adultos. Você chega a montar também? Monto. Você semanalmente aqui na fazenda. Consegue fazer esse critério mais apurado assim? Com certeza. Acho que faz parte da seleção o criador poder montar e conhecer bem os animais. Então é isso, Flávio. Eu queria agradecer, viu, aqui pelo espaço que você cedeu aqui pra gente, te parabenizar pela criação. E agora a gente vai falar de marcha picada. Vocês não têm marcha picada aqui não, né, Flávio? Bom, Fernanda, aqui já nasceram animais de marcha picada, né? Hoje a marcha picada é uma realidade, não para de crescer. E acho que também evoluiu muito. A gente até teve animais de marcha picada, cria Morada Nova, campeões nacionais, foi motivo de satisfação pra gente também. Mas a nossa seleção aqui hoje é 100% voltada para a marcha batida. Pois é, então quero te convidar agora para a gente assistir aí a Copa da Retomada que aconteceu lá na Bahia. E a gente vai assistir agora as disputas, então, da marcha picada. Vamos lá. Na manhã seguinte, o tempo amanheceu chuvoso. Nada que atrapalhasse a Copa que, cuidadosamente, foi assessorada pelo Márcio. Todos os pódios tiveram premiação em dinheiro. Eu vim morar no WFR. Eu tenho 30 dias morando aqui no WFR para poder acolher nossos peões e nossos artistas, que são nossos cavalos, para poder fazer esse show, né? O julgamento, dessa vez, reuniu 127 marchadores de picada, divididos em 13 categorias. Somos agraciados com as duas marchas aqui na Bahia e temos realmente, apesar do volume de animais, resultados realmente expressivos nacionalmente. Para os cavalos jovens de picada, o desafio é vencer a pista pesada. Em jogo, aptidões e qualidades, peças-chave na disputa. Levaram o melhor Domec do Cuiúba, o reservado campeão de marcha. Já BMW de Mairi, o destaque no campeonato. Foi o marchador mais íntegro, de melhor gesto e ainda o de melhor toada da categoria, campeão. Um cavalo realmente que fez uma prova impecável. Atitude mais nobre, anterior mais livre no movimento, perna mais forte, por isso a nossa classificação. Nessa pista, a pista está bem pesada, tá, né? Tem barro. O que você precisa fazer para não perder o seu treinamento, que foi numa pista normal, seca, né? Tem alguma diferença ou não? É tocar do mesmo jeito? Não, tem uma diferença muito grande. Você tem que manter o animal na toada, ali na sintonia, ali, né, entre o cavaleiro e o cavalo. E sempre estar de olho ali no juiz. Em seguida, a disputa de 11 marchadores pelo representante maior, cavalo sênior de marcha. Na apartação final, os 7 selecionados tinham em comum a naturalidade, virtude muito valorizada. A gente tem que procurar os animais mais naturais, não pelo fato só de ser mais natural. É pelo fato do animal mais natural reproduzir o que ele é pelo fato do animal mais natural ser mais fácil de montar. Para chegar na cabeceira, foi preciso lapidar. O campeão e o reservado, Bahia do Calverte, marchadores de boa diagramação. Baraque do Kellner levou o campeonato por ter o melhor gesto em relação aos oponentes. Pelo trabalho de perna do cavalo preto da primeira posição, ser mais forte, ter qualidade articular melhor do que o segundo cavalo, por isso definição. Entre um campeonato e outro, vale a pena enfatizar a importância do evento para o estado e também de sua segurança aos participantes. Graças à organização do Manga Larga Machador, fizeram um evento atendendo todos os critérios sanitários, atendendo todos os critérios técnicos exigidos pela OMS, que é a Organização Mundial de Saúde. Na segunda parte do dia, o sol estava a pino e debaixo dele as éguas de picada entraram. Graúna top da marcha, a reservada campeã, foi apartada pela qualidade de gesto e por ser diagramada. Aleluia do Piabeira fez prova irretocável, segundo o árbitro Fabiano Bittencourt.
Dentre as duas éguas de melhor qualidade de gesto, a égua castanha reuniu a coordenação, altivez, atitude, estabilidade na região da espádua e naturalidade assim tão boa quanto a égua da segunda posição. Qual a maior qualidade que você encontrou nela? É um diagrama de marcha, a sela muito boa, que ela, a sela ela é lisa, não tem atrito nenhum, é atrito zero. Então são essas duas qualidades boas que ela tem. Temperamento muito bom de sela. Boa de rede ali? Muito boa, muito, muito boa. Pode arrancar, eu tiro a cabeçada aqui e ela anda sem nada e marcha do mesmo jeito. Finalizadas as categorias, hora de homenagens à família WFR. Homenagem à família WFR. Destaque ao titular Wilson Reis Filho. Cedia a primeira Copa do Machador. Marca a reabertura do Mangalarga Machador da Bahia. Que você guarde de coração e que marque sua vida. No Grande Campeonato dos Machos, a formação do pódio começou com o Ouriço do Monteiro, o primeiro prêmio campeão dos campeões de marcha. BMW de Mairi foi o reservado campeão dos campeões. À sua frente, Baraque do Kellner, marchador experiente, filho do lendário Elfo do Porto Azul, na Paloma Del Júnior. Venceu no passado uma lesão. E agora a pista do grande, o campeão dos campeões de picada. Detalhe da montada, pouquinho da atitude. É, tudo bem que o cavalo que foi o campeão dos campeões é o cavalo mais velho, ele já tem por obrigação ter a confirmação. Mas também nesse detalhe, ele levou vantagem. Não só nesse detalhe, como também na montada, muito fácil, né? Quando ele rodou da primeira volta, a gente achou que tá melhor que na categoria. E aí, até eu fiquei surpreso, que ele voltou bem demais, a sela melhor, o diagrama melhor. Até pela questão de ele estar mais cansado, nunca mais ter saído, e foi uma surpresa pra gente. O esforço de meses de trabalho. O grande campeonato começa disputado com as marchadoras. Equilíbrio e naturalidade pautam a prova. Na sintonia fina, Aleluia do Piabeira, classificada como a primeiro prêmio campeã das campeãs de marcha. A reservada campeã das campeãs de picada, Galera Alto da Serra. E pelo fôlego extra, Natureza da Saracura, escolhida como a campeã das campeãs de marcha. Reuniu ainda outros atributos. Ela com muita qualidade de movimento, com muita qualidade de amplitude, correta de aprumo, correta de membro, por frente, por trás. Isso aí também entra naquele detalhe. Então quem trabalha com isso, que sabe a satisfação que é um campeão dos campeões de marcha. E tem animais que são ainda mais gostosos que outros, porque quando é um animal que é um animal que é ganhador, é famoso, mas um bicho que a gente pegou, realmente essa égua foi iniciada pelo colega, não foi por mim, já era muito boa, e a gente só foi melhorando, e ela também, né, contribuindo com musculatura, temperamento. Ah, a gente sabe da paixão de ir ao pódio. Vibrar pela conquista é diferente. Parabéns a todos os participantes. Gente, estava eu e Flavinha aqui conversando e também assistindo aí essa disputa acirrada aí que aconteceu na marcha picada, né, Flávio? Isso aí. E daqui a pouquinho, gente, não saia daí porque você vai ver Marcação Cerrada no Albert Luiz Barros, lá do CTE Ponto da Marcha, e tem também ação da nossa entidade filantrópica Marchadores pela Vida. E daqui a pouquinho. Eu estou aqui acompanhando o trabalho do Paulinho com a Jacutinga da Morada Nova. E daqui do Aras Morada Nova, em Minas Gerais, nós vamos parar em Salvador, ver como foi a visita do criador Adriano JK a um hospital que é beneficiado pela nossa entidade filantrópica oficial da raça, Machadores pela Vida. Ele foi lá conferir de pertinho, ele que é parceiro do nosso projeto, foi conferir de pertinho como é feito o trabalho com as crianças em tratamento de câncer.
Quando dizemos que somos uma raça que salva vidas, estamos falando de milhares de pessoas que doam e se dedicam à missão solidária. A Machadores pela Vida é minha, é sua e dos mais de 19 mil associados. E cada um deles pode conhecer de pertinho o amor que a entidade filantrópica oficial da raça espalha pelo Brasil. O criador e parceiro da vida, Adriano JK, deu um pulinho no Hospital Martagão Gesteira, entidade componente da rede MPV 2020, na sua Salvador, e viu como sua dedicação pela vida se multiplica. Boa tarde, gente. Eu sou JK, faço parte do projeto Machadores pela Vida. Sou aqui de Salvador. Estou muito feliz que hoje vim aqui no hospital contemplado com o nosso projeto, que é o Hospital Martagão Gesteira, que cuida das crianças com câncer. Estou aqui com o Matheus de meu lado, onde ele foi beneficiado. Machadores pela Vida ajudou o hospital com medicamento, onde esse medicamento ajudou ele no tratamento da leucemia. Não salvou só a vida de Matheus, ele vem salvando a vida de muita gente. E é sempre gratificante a gente poder fazer as coisas com o coração, como a gente vem fazendo. Quando a gente pede uma doação para vocês, gente, tanto para doar como para comprar a doação, é para uma coisa dessa, uma ação dessa, sabe? É muito emocionante, eu estou tendo muito trabalho, dificuldade de conseguir gravar, mas é isso, eu estou aqui falando de coração. E estou muito feliz de poder ajudar. Espero que esse projeto seja mantido com a ajuda do Machador. O Machador, a gente sempre fala que é uma família. E família para isso, família para ajudar os outros mesmo. Então estou muito feliz, estou muito contente, estou muito realizado. Espero fazer parte desse projeto por muitos e muitos anos. Faça parte da Rede pela Vida e salve a vida do Matheus, da Maria, do Theo, da Sofia, da Laura, do Guilherme, do João e de milhares de pessoas que precisam da sua doação. Paulinho está chegando aqui agora com a Jacutinga e a gente vai assistir junto agora, viu, Paulinho? Agenda de leilões que leva a chancela da BCCMM. Vamos lá? Primeiro leilão Oportunidades Aras Genial e Convidados Especiais finaliza daqui a pouco pela WM Marchador. O segundo leilão Marchador em Frente vai até terça-feira pelo site Shopping da Marcha. O leilão Web Aras Pontal termina no mesmo dia pelo Clique Marchador. O segundo leilão Elite Web Aras Soberano encerra quinta-feira na página virtual da Marcha News. O leilão online Web Fazenda Abiara e Aras DM vai até quarta-feira pela AGM Leilões. Agora os leilões virtuais e presenciais. Hoje fecham os remates do leilão virtual Elite Beija-Flor. Os lotes estão disponíveis pela Fiel Leilões. O primeiro leilão Web Marchador Norte de Minas acontece quinta-feira pelo site da ABCCMM às 20 horas. O leilão virtual Quelé 17 anos de criação é na próxima sexta-feira às 20 horas. E agora a gente vai falar do Marcação Cerrada. Quem será desta vez, hein? Pois é, durante a Copa de Marcha lá da Venda do Chico, nós ficamos de olho em você, viu? Albert Luiz Barros, do CTE Ponto da Marcha. Gente, ele apresentou 6 animais nos campeonatos e ainda chegou na disputa, gente, dos grandes campeonatos, aliás. Agora a gente vai acompanhar como é que foi aí essa finalíssima do Marcação Cerrada da vez. Vamos ver? Ele já é figura carimbada na raça quando falamos em marcha picada. Seu nome é Albert Luiz de Oliveira Barros, mais conhecido como Gordinho. Mexo com o cavalo, vivo do cavalo, assim, mexo com o cavalo desde criança, né? Meu pai sempre teve fazenda, a vida toda vestido com o cavalo. Mas que eu vivo mesmo do cavalo, que eu tenho meu centro de treinamento em Congonhas, tem 5 anos. Hoje, 80% do meu centro de treinamento é de marcha picada. E assim, hoje eu acho que, sei lá, minha paixão mesmo hoje é a marcha picada. Antes de ir às pistas, muita dedicação em casa. Segunda-feira a gente faz um passo, as éguas são puxadas em volta de 1 hora, 40 minutos. Os cavalos garanhões são montados a passo. Na terça-feira eu venho, monto todos eles. Assim,
todos aqueles animais, né? A gente que dá conta de montar, que são muitos. Na quarta-feira volta, rotina de passo. Na quinta-feira monta de novo. Na sexta-feira, aí a gente vai para a Copa. Antes de entrar na categoria égua com FC Salsa, um aquecimento. Eu uso o método de círculo, né? Eu gosto sempre de soltar a paleta, soltar a garupa, a costela, é a descontração da nuca, né? Sempre em círculo, porque esse exercício ajuda ainda mais o animal de marcha picada no equilíbrio dele, no fortalecimento aí dos músculos e do equilíbrio. Com a FC Salsa, ele levou o primeiro prêmio. A gente sempre está brigando na cabeceira entre as três éguas, isso é muito bom, né? Então, assim, e cavalo é momento, né? Vai ter dia que vai ser campeão, vai ter dia que vai ser reservado, vai ter dia que vai ser primeiro prêmio, vai ser quarto, quinto, sexto. Na categoria égua sênior, Albert contou com uma ajudinha dos amigos Felipe e Lorim. Estão na força porque ele está em cima, não tem jeito dele ver o animal de baixo. A gente vai explicando ele, né? E foi nessa categoria, junto com o Princesa UP, que o conjunto se classificou para disputar o Campeonato dos Campeões de Marcha. As duas fêmeas de melhor diagrama e melhor montada, só que ainda vantagem no estilo, no engajamento da perna da fêmea de primeiro, por isso definição. Na categoria castrado jovem, Albert mais uma vez foi campeão com o animal herdeiro do Ribas. Perna é mais potente, cobre mais o rastro dos anteriores, então os dois cavalos mais marchados estão juntos, os dois cavalos de boca boa, boa montada, estão juntos e o da frente ganhando movimento, por isso a opção. Esse cavalo é um cavalo que ele ganhou muita prova, né, de marcha, em prova não oficial, né? Aí agora nós registramos ele, agora há pouco, no castrado. E tem dado certo, ele fez uns dois campeonatos que ele foi reservado, foi campeão e agora sagou de novo campeão. Nas quatro pistas que foi com a gente, todas as quatro ele foi bem, brigou na cabeceira. Chegou o momento mais aguardado do dia, hora de acompanhar a disputa no Campeonato das Campeãs de Marcha. O que que passa na sua cabeça quando o árbitro monta no seu animal? Uai, a sensação que passa é que do animal fazer uma boa apresentação com o árbitro, né? É, Albert, deu tudo certo. A princesa ficou na cabeceira, levou o primeiro prêmio. Albert, como que você avalia o dia de hoje? Então, foi bom, né? Foi muito bom pelo nível dos animais. Uma Copa com 100 animais e no nível que foi hoje o julgamento, né? Você vê que teve várias categorias com 10, 11 éguas. Então, assim, o nível foi altíssimo. E eu acho que, assim, tem nada a reclamar não, né? Graças a Deus. Hora de encerrar mais um dia de trabalho. Parabéns ao Albert pelo trabalho de apresentador e treinador da nossa raça. E você, fique esperto, viu? Porque as nossas lentes estão de olho e você pode ser o próximo marcação cerrada da vez. Bem, a edição do MMTV de hoje fica por aqui, deste lugar maravilhoso. Domingo que vem eu estou te esperando. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, está esperando o quê? Se inscreva, envie sugestões, faça o seu comentário. Lá também você vai poder rever todas as reportagens que já passaram por aqui. Eu te espero no próximo domingo, às 19 horas, no Canal Rural. Tchau, tchau.